Todos nós sabemos que a maioria das doenças que nós temos nos dias atuais é causada por vírus, bactérias e fungos. Provavelmente você deve saber disso. E você sabia que no nosso corpo existem guardiões que nos protegem contra esses invasores? É isso aí. Você vai saber muito mais nesse vídeo. Eu sou Pedro Júnior, terapeuta naturopata, aqui do canal Nutrição, Alimentos e Cia e Indústria da Saúde Brasil. Bactérias, fungos, vírus são inimigos invisíveis, são tão pequenos, mas tão pequenos que para a gente ver essa turminha a gente tem que olhar no microscópio eletrônico. São do tamanho de nanômetros, alguns nanômetros e micrômetros, é coisa muito pequena. E esses invasores, eles causam muitas doenças no nosso corpo. Isso! Várias doenças que você conhece é causado por bactérias, por exemplo, inflamação de garganta, pneumonia. É, isso aí é causado por bactérias na maioria das vezes. Doenças como, por exemplo, a gripe, que é causada por vírus, né? São muitas as doenças causadas por vírus. E esses invasores, eles invadem o nosso corpo e o nosso sistema guardião, chamado de sistema imunológico, ele vai trabalhar para neutralizar todos esses patógenos. Sim, vírus, bactérias e fungos são chamados de patógenos, não são aqueles que causam doenças, a patogênese, essa coisa toda aí. O seu sistema imunológico tem que estar belezinha, funcionante, para que você seja aí protegido adequadamente. E eu quero dizer para você que é o seguinte: você que é brasileiro, principalmente nós aqui do Brasil, né? Nós conhecemos muito bem a castanha do Pará, que agora o nome mais conhecido dela, principalmente lá fora, é castanha do Brasil. A nossa castanha do Pará, lá fora, para os estrangeiros, é conhecida como castanha do Brasil. E essa castanha, ela é riquíssima em selênio. Selênio é um mineral muito importante para o nosso corpo e que a gente precisa, principalmente porque ele ajuda a modular o sistema imunológico. Isso mesmo. Se você tem baixa em selênio, ou se você está deficiente, com deficiência em selênio, com certeza o seu sistema imunológico não vai trabalhar adequadamente. E o selênio necessário para o seu dia a dia, você consegue comendo aí três castanhas do Pará, de duas a três castanhas do Pará, castanha do Brasil, por dia. Então, em questão de selênio, é muito fácil você adquirir o selênio do seu dia a dia. É isso daí. Todos esses conhecimentos maravilhosos que eu estou passando para você, você pode adquirir, sim. Você pode fazer um curso, uma faculdade de naturopatia, isso mesmo. E o mais interessante, você pode se tornar um profissional da saúde natural, usando esses conhecimentos para atender os seus clientes, pacientes, ter a sua própria clínica, ter aí a sua loja de produtos naturais. Não é interessante? Você que está procurando uma profissão agora, 2020, comecinho de ano, tá na hora de você ingressar nesse curso. Esse curso é apenas 2 anos, é um curso totalmente online, você vai fazer aí do conforto do seu lar, usando o seu tablet, o seu smartphone, o seu computador, e no final de 2 anos você vai receber o seu certificado emitido por uma faculdade reconhecida pelo MEC. Isso mesmo. Se você ficou interessado, chegou a hora de você investir no seu futuro. E para vocês que já são profissionais da área da saúde natural ou qualquer outro profissional da área da saúde, você pode fazer o curso de doutorado em naturopatia. Isso mesmo. São também 2 anos o curso de doutorado. E o certificado de doutor em naturopatia é emitido por uma faculdade internacional. Com certeza esse certificado ele irá agregar muito peso à sua carreira acadêmica, você que já está na área da saúde. Pois é, se vocês ficaram interessados nesse curso, você vai ligar no telefone que está aqui embaixo do seu vídeo, vai falar com o terapeuta naturopata João Dapper, da Indústria da Saúde Brasil, e ele vai falar para você o que você deve fazer para começar o seu curso
e aproveite. Janeiro 2020 promete muita coisa boa para nós. Chegou a hora de você investir no seu futuro. Não perca essa oportunidade.